E aí, minha gente, aqui é a Lídia Moura e você está na Clique Sound. E antes de tudo, compartilha o vídeo, se inscreve no canal e curte, que eu tenho certeza que você vai se apaixonar. Roda a vinheta aí, DJ! E hoje nós vamos falar do lançamento da Pioneer MVH-X3000BR. Ele é um Media Receiver 1 DIN, mais conhecido como Rádio MP3. Então, galera, agora eu vou fazer um unboxing aqui pra vocês. Vou mostrar pra vocês o que vem. Aqui, primeiramente, nós temos aqui a capinha, né? A capinha do nosso Media Player. Nós temos aqui os parafusos, temos também o chicotinho. Aqui nós temos o controle remoto, super fofinho. Agora aqui nós temos também o nosso microfone aqui do Bluetooth, tá vendo? E aqui, né, o nosso manualzinho, tá vendo? E por fim, o mais importante, aqui o nosso aparelho lindíssimo. Mais um aparelho aqui da Pioneer. Agora, gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho de como funciona o aparelho. Então, aqui, de começo, você vê que a frente do nosso aparelho é removível. Então, pra você encaixar, é super fácil. Onde tem esse botão de volume, você vai encaixar e depois só dá uma apertadinha do lado. Encaixou? Fácil. Para remover, só aperta o botãozinho aqui do lado, levanta um pouquinho e já sai. Super fácil. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco do que o rádio faz. Então, ó, para ligar, super fácil. Apertou no botãozinho maior, ligou. Para poder passar as funções, a gente vai apertar nesse botãozinho aqui em cima, ó, que é só as letrinhas. E aí vai mudando as funções aqui, ó. Bluetooth, Spotify, auxiliar, rádio. Aqui no rádio também é super fácil. Para você mudar as estações, tem aqui a setinha, né, que vai mudar as estações. Você pode segurar, que aí vai parar na estação que já está memorizada. Ele vem também com a função RDS, que aparece para vocês a rádio que você está ouvindo, inclusive a música também. Aí, para poder memorizar a rádio que você deseja, só você segurar aqui no númerozinho. Quando ele piscar, é porque memorizou. Agora eu vou mostrar um pouco das configurações aqui para vocês, gente. Aperta aqui no botãozinho de novo, ele voltou aqui pro menu, e aí você vai mudar devagarzinho aqui, ó, de um pro outro. Super fácil. Aqui nós temos o áudio, né? Que aí no áudio tem as opções de equalização, balance, etc. Né? Tem várias aqui. Para voltar, volta na setinha. Super fácil. Áudio, iluminação, que também a gente pode estar mudando depois a cor, o brilho do nosso aparelho. Volta também de novo na flechinha. E aqui você vai mudando. Tem sistema, mix tracks, função, várias coisas aqui. Áudio, etc. Aí volta todas as funções aqui. Aí, para voltar para a rádio, é só você vir na flechinha de novo que ele volta para a rádio e tá tudo certo. Gente, agora nesse vídeo super curto, vou mostrar para vocês como a gente ajusta a iluminação do MVH-X3000BR. É super fácil. Aqui nós estamos na função rádio, né? Vamos clicar aqui no meio. Iluminação. Entrou na iluminação, você vai escolher a função cor. Aqui nós temos cor das teclas. Você pode deixar a cor das teclas só. Vamos mudar aqui para vocês verem. Azul, rosa. Tem várias cores, você escolhe uma cor. Volta aqui na flechinha. Aí você vai escolher cor do display. Vamos mudar aqui a cor do display. Ficar diferente. Vou pôr vermelho. Ou você pode mudar as cores das teclas e do display ao mesmo tempo.
Aí você vai voltar aqui e no cores ambos. Eu quero deixar pink, vou deixar tudo pink. É isso aí. Bom, como eu falei lá no começo, ele carrega o celular pelo USB. Então eu vou conectar aqui, estou com o iPhone, vou conectar para vocês verem que ele vai carregar. Olha só. Carregando. E na parte traseira do nosso aparelho, nós temos aqui 2 pares de saída RCA. Esse buraquinho de cima é a entradinha do microfone Bluetooth e esse de baixo é a entrada do controle de volante. Essa entradinha maior é a entrada do chicote. Aqui do ladinho nós temos o fusível e a entrada da antena. E é isso, gente. Hoje eu falei pra vocês do MVH X3000BR. Se quiser mais informações sobre o aparelho, é só dar uma olhadinha na descrição do vídeo que tem tudo pra você lá. Ou você também pode entrar em contato com a gente pelo WhatsApp, pelo site, telefone. É só falar com a gente que a gente mostra tudinho pra você. E não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, curtir, ativar o sininho. E é claro, é a ClickSound, a entrega mais rápida do Brasil.